passou pelo adversário, pela esquerda, faz o cruzamento forte ali, parcial do time do Boa Vista. O rebote do Lucas Dantas bate na zaga. De novo tenta Adriano. Vai cair agora na ponta direita. Chegava ali o Cassiano, colocou a bola na frente. Segue o jogo. Mairon faz o cruzamento para dentro da área.